saiu aquela carta patética no final do ano. No início dessa semana, um outro vazamento com um programa político. E os jornais de hoje dizem que a porta do Jaburu tem engarrafamento com o vice-presidente Michel Temer, articulando para tentar garantir a conquista dos votos dos indecisos e das indecisas. E até agora não teve êxito, porque senão a lista de eleitores, como eles dizem, teria sido apresentada. O que nós temos de fato é que um conjunto de indecisos e indecisas, publicamente, temendo o tipo de pressão que foi feita até agora, desrespeitosa à mãe que cuida do filho, desrespeitoso ao mandato popular, atinge, agride, ofende parlamentares. Mas, como disse a pesquisa do Vox Populi recentemente divulgada, 58% da população brasileira hoje já é contra o impeachment. Por isso essa velocidade toda do deputado Eduardo Cunha para botar em votação essa proposta. E depois desse ataque, buscando prova sem achar, buscando pista sem achar, contra o presidente Lula, catapultou novamente o presidente Lula à liderança das pesquisas de opinião. O que sustenta essa realidade não é o PT, não é o governo Dilma, é uma consciência democrática de massas, com partidos de esquerda, de oposição ao governo e ao PT, como o PSOL, como o Partido da Causa Operária, movimentos de moradia, intelectuais, artistas. A consciência democrática brasileira se mobilizou. E hoje, de um lado, estão aqueles que da foto estavam sobre abertura dos trabalhos da mesa. Os que defendem o impeachment hoje lideram, sempre defenderam o regime militar, a repressão, a tortura. E os que são contra defendem esse que é o maior patrimônio do povo brasileiro, que é o respeito à vontade popular. Gostaria de ver, ficou minha assessoria, de ver meu tempo. Eu tô com... quero dizer a vocês que não terão os 342 votos. As senhoras e os senhores parlamentares indecisos de público e já convictos de que votarão não à abertura de processo e que votarão ou se absterão ou se ausentarão para se proteger dessa sanha de pressão política, de ameaça, como disse o deputado Aliel do Rede ao se manifestar contra a abertura do processo de impeachment, vocês estão do lado certo, como a consciência brasileira está do lado certo, como o povo organizado está do lado certo, como os intelectuais, democratas, socialistas, comunistas, deputados e deputadas do Rede, do próprio DEM e do PSDB, que muitos estão indecisos. Aqueles sanguinatários da frente parlamentar que foram constrangidos a dizer que estão a favor do impeachment, na última hora ficarão a favor da democracia. Quero convocar vossas excelências, deputadas e deputados, e quero dizer para o movimento de rua, para esse movimento histórico que hoje sustenta a democracia, o impeachment, o golpe, não passará. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Bom, essa daí foi a fala do deputado Afonso Florence, ele que é o líder do PT na Câmara e que subiu à tribuna aí no plenário da Câmara dos Deputados para fazer uma defesa, para falar em relação a essa sessão que analisa a abertura ou não do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Portanto, ouvimos aí agora Afonso Florence. A sessão continua ao longo da tarde de hoje e a expectativa é que amanhã também para a votação no próximo domingo. Querem um golpe parlamentar para mexer na Constituição e desconstruir e desconstituir direitos do povo brasileiro que estão na Constituição Federal. Não conseguiram realizá-lo por eleições.
A oposição, desde 2001, não vence eleições no Brasil. E ela agora quer voltar ao poder numa conspiração através de um golpe parlamentar. E eu vou dizer por que um golpe parlamentar. Eles querem tirar sem ter previsão constitucional. Não tem previsão constitucional. Em primeiro lugar, o Constituinte de 88, ele definiu que o sistema de governo no Brasil é o sistema parlamentarista. Presidencialista, perdão. Sistema presidencialista. Foi derrotado o parlamentarismo na Constituinte. Mas os parlamentaristas quiseram um plebiscito. E esse plebiscito foi realizado em 1993. E em 1993, o povo brasileiro disse: nós queremos o presidencialismo, por 55% dos votos. E apenas 24% dos votos disseram que queriam o parlamentarismo. Como se tira um presidente da República no presidencialismo? Se tira por morte, substituição de um presidente da República, por morte, por renúncia, por novas eleições ou pelo impeachment. Dilma Rousseff teve 54 milhões de votos do povo brasileiro nas eleições de 2014. A oposição não se conformou e, desde então, busca impedir o governo de governar, busca desestabilizar o governo e agora quer retirar o governo. Mas esta hipótese constitucional do impeachment não se configura em relação à presidente Dilma Rousseff. Por que não se configura? Ela é acusada, nesse relatório que não tem base jurídica, relatório inepto do deputado Jovair Arantes, nesse relatório ele acusa a presidenta Dilma Rousseff de ter editado 6 decretos sem autorização legislativa. Ela teve autorização legislativa. O artigo 4º da Lei Orçamentária Anual dizia que poderiam ser feitos remanejamentos mediante decretos desde que não mudasse a meta fiscal. Ora, ela contingenciou o orçamento, fez remanejamento sem ampliar despesas, não alterou a meta fiscal e só alterou a natureza das despesas. E esses decretos foram filtrados sobre a sua legalidade por mais de 20 órgãos públicos. Igualmente, o vice-presidente Michel Temer editou decretos semelhantes a esses. E esses decretos não só são legais, constitucionais, como são decretos meritórios. Foram recursos destinados às universidades federais, à investigação da Polícia Federal e a outros poderes, como a construção de um fórum trabalhista em Minas Gerais. Portanto, esses decretos estão regularmente editados. Não há qualquer problema. E nas contas de 2015 do Tribunal de Contas da União, eles sequer foram analisados. Sequer foram analisados. A segunda denúncia do relatório é que, no plano Safra, a natureza daquele contrato teria sido uma operação de crédito. E não é uma operação de crédito. São contratos de prestação de serviços para financiamento da agricultura familiar, que prevê o pagamento naquela data, mas também prevê punições e penalidades para eventuais atrasos. É como se uma pessoa, locador e locatário, no dia do pagamento do aluguel, não pagasse e atrasasse com as penalidades do contrato. Portanto, não é operação de crédito. Mas essa acusação que chamam de pedaladas, eu desafio algum brasileiro a encontrar esse termo em qualquer legislação brasileira. Não há o termo pedaladas no ordenamento jurídico brasileiro. Essa é uma linguagem esportiva, é uma linguagem de palanque, mas não é uma linguagem jurídica. Mas, pasme, senhores,
Não, esse contrato do Plano Safra, ele é gerenciado pelo Conselho Monetário Nacional. Ele não tem qualquer relação com a Presidente da República. Portanto, atribuíram a ela responsabilidades que não são dela, como essa da gestão do Plano Safra. Senhores e senhoras, o relator Jovair Arantes, nomeado por Eduardo Cunha, ele disse no seu relatório que tem dúvidas, mas por isso pede para prosseguir. Ora, ela não praticou o crime. Ela é honesta. Aqui se falou da Operação Lava Jato. Ela não foi sequer acusada de qualquer ato ilícito na Operação Lava Jato. Ela tomou todas as providências. Quem é réu na Operação Lava Jato é o presidente da Câmara, que coordena esse processo de impeachment e quer alçar a condição de vice-presidente da República. Mas Dilma Rousseff é honesta. O que diz a Constituição brasileira sobre crimes de responsabilidade? A Constituição brasileira diz: para se ter impeachment do presidente, tem que existir crime de responsabilidade. O que diz o artigo 85 da Constituição Federal? São crimes de responsabilidade os atos do presidente da República que atentem contra a Constituição Federal. Dilma não cometeu qualquer crime, não cometeu crime de responsabilidade e, menos ainda, atentou contra a Constituição Federal. Quem atenta contra a Constituição Federal, quem atenta contra a democracia brasileira, quem atenta contra o povo brasileiro, são exatamente aqueles que propõem o impeachment da Presidenta da República. Esses atentam contra a soberania popular, porque na nossa Constituição não há um instrumento do recall para retirar eventuais governos que têm baixa popularidade. Não existe o voto de desconfiança que é próprio do parlamentarismo. Na nossa Constituição, o impeachment tem que preencher as bases legais para se tirar um presidente da República. Portanto, não há morte do chefe de Estado, não há renúncia, não há novas eleições e não há impeachment. Isso aqui não é impeachment. Isso é golpe parlamentar que estão promovendo contra a sociedade brasileira, contra o povo brasileiro, querendo retirar do povo brasileiro o seu poder de eleger o presidente da República, depondo um presidente legitimamente eleito, substituindo pelo golpe sem base jurídica. É isso que se tenta, mas não vão conseguir. Não, essa conspiração da elite brasileira com parte da mídia e com parte do parlamento é podridão. E da podridão não nasce o novo, da podridão não nasce esperança. Sem legitimidade não se pode querer governar o Brasil, e a legitimidade vem das urnas. E é por isso que o programa dessa coalizão é um programa para tirar direitos. Um programa de retirada de direitos nunca teria aceitação popular. Por isso não ganha eleição, por isso não vence o pleito. Querem tirar na mão grande, no tapetão, mas no domingo o povo brasileiro nas ruas, o povo brasileiro nas redes, o povo brasileiro, os juristas brasileiros, o povo da cultura, os intelectuais, os operários, os camponeses, não permitirão, junto com uma base muito forte desse parlamento, que se perpetua esse crime contra a presidenta. E termino falando três questões. Primeiro, segunda-feira será promovido um diálogo nacional sob o comando de Dilma Rousseff. Em segundo lugar, senhores parlamentares, hoje nós votamos aqui como juízes, e os juízes olham os fatos. Os fatos desses autos são esses seis decretos e são
essas ditas indevidamente pedaladas. Portanto, não há fato para tirar a Presidente da República dentro da Constituição brasileira. E, por último, eu conclamo os parlamentares, não permitam colocar nas suas biografias um golpe de Estado nessa democracia brasileira tão importante como construída pelo nosso povo. Esse foi o deputado Paulo Teixeira, do PT de São Paulo. Ele que subiu aí à tribuna no plenário da Câmara dos Deputados. E ele falou ali que há um golpe parlamentar contra a sociedade brasileira sem base jurídica. Segundo o deputado, a presidenta Dilma Rousseff não cometeu crime de responsabilidade. Foi, portanto, o deputado Paulo Teixeira, do PT de São Paulo. Para que nós tivéssemos uma Constituição considerada por Ulisses Guimarães como uma Constituição cidadã. É essa Constituição que nós estamos aqui neste momento para cuidá-la, para que não seja rasgada e rasgada a história construída com o esforço, com o trabalho, com a dedicação, com a ideologia e pensamento da sociedade brasileira. Mas quero aqui falar também para o povo brasileiro, para você, brasileiro, para você, brasileira, que tem ouvido esta casa, que tem aqui visto e ouvido dizer de que é importante para que esse Brasil continue vencendo, crescendo, que temos que tirar uma pessoa que não é criminosa, que não tem dinheiro guardado em nenhum lugar, uma pessoa que é limpa, uma pessoa que é honesta, uma pessoa que todo o Brasil conhece e no exterior, a primeira mulher presidenta deste país, Dilma Rousseff. Querem tirar dela aquilo que nós fomos para a rua conquistar para que ela pudesse nos representar. Crime de responsabilidade? É irresponsabilidade deixar milhões e milhões de brasileiros e brasileiras com fome, desempregado. Agora dizem que nós temos 10 milhões de trabalhadores e trabalhadoras que estão sendo desempregados por conta da crise política que esta casa tem criado, impedindo com que as empresas possam investir mais. É isso que está acontecendo, povo brasileiro. E essas pessoas que estão sendo desempregadas agora, elas foram também empregadas do governo de Lula e de Dilma Rousseff, que foram milhões de trabalhadores e trabalhadoras que conseguiram. Por um outro lado, querem um retrocesso nessa nossa chamada República. E que retrocesso é esse que querem? Querem tirar de mim, querem tirar de você o direito que você conquistou, direito esses que a Constituição nos garante, direito esses que querem criminalizar a presidenta Dilma, querendo impedi-la de dar continuidade, uma mulher que nós fomos para a rua para votar, 54 milhões de votos. Será que a democracia que querem colocar nesse país, que começa não respeitando 54 milhões de votos, vai merecer credibilidade do povo brasileiro? Não. Não se iludam aqueles que pensam que as coisas irão mudar, porque elas só pioraram porque nós criamos uma crise política no Congresso Nacional para inviabilizar o crescimento daquela que ganhou as eleições, porque faltou competência nos adversários para que pudessem, né, nesta casa, pactuar para o Brasil, para um Brasil forte, um Brasil melhor. Preferiram fazer essa disputa mesquinha política para evitar de que as pessoas, os segmentos sociais, os trabalhadores, as trabalhadoras tivessem conquista. Mas eu quero aqui, porque fiz questão de anotar, que eles com o programa, nós, com o programa democrático e popular, respeitando a Constituição brasileira, e eles criando uma ponte para o futuro,
uma ponte que nós consideramos uma pinguela, porque uma ponte verdadeiramente foi criada nas eleições, quando 54 milhões votaram na presidenta Dilma. E este Congresso que aqui está foi chamado a pactuar, independentemente de quem ganhou, de quem perdeu, em defesa do Brasil. Então não me venham agora se vestir de verde e amarelo para dizer que estão defendendo o Brasil, porque já vimos este filme em outros momentos. Eu já disse e vou repetir o que falei na comissão. Eu também sou brasileira. Eu também tenho orgulho, mas eu não tive a oportunidade que hoje muitos jovens têm, seus filhos na universidade, o Minha Casa Minha Vida, onde muitas pessoas ficaram nas ruas sem casa e hoje elas têm casa. Este é o crime cometido por Dilma Rousseff. Eu tenho uma história que conto rapidamente. Num momento de minha vida, com todo o esforço de uma lavadeira, de uma empregada doméstica, de uma faxineira, fiz um esforço e minha filha passou no vestibular. E eu olhava para o rosto da minha filha e olhava para a minha situação e via que ela não tinha condição de ir, porque eu não teria o dinheiro da passagem, eu não teria como vestir a minha filha para ir para a UERJ, e ela tinha um sonho de ser odontóloga. Mas hoje eu vejo em outros jovens como se estivesse olhando aquele momento da minha filha, entrando na universidade, com os filhos dos ricos, podendo estudar, podendo fazer opção. É este o crime de Dilma Rousseff. Também posso contar uma nova história. Uma história daquelas pessoas que nada tinham para comer em suas casas e que precisavam catar xepa, como eu vi uma palavra xepa, quando eu vi essa palavra que a presidenta está na xepa vendendo o cargo, ela não está, não. Ela está responsavelmente querendo dar a esse Brasil um avanço para sair dessa crise econômica, porque ela tem moral, autoridade, e foi eleita para assim fazê-lo. O que falta é uma pactuação com os brasileiros que gostam desse país. E é por isso que eu quero dizer que foi ela, sim, antes Lula, com empregabilidade para o povo brasileiro. Oportunidade só de universidades, não. Uma das coisas em que pude contemplar, uma das coisas em que pude ver durante toda a minha vida, foi ver mulheres morrendo de parto e depois mulheres sem ter o que dar aos seus filhos para comer, porque também tem uma história contada. E quando eu digo, não é uma história de Benedita, é uma história de milhares e milhares de mulheres pobres que não tiveram condição, sequer às vezes, de enterrar o seu filho, dadas suas condições. E hoje nós temos programas e projetos que foram criados para dar a essas mulheres uma oportunidade através da Rede Cegonha. Mas quem não precisa da Rede Cegonha, quem não precisa do governo, pode vir para cá e chamá-la de incompetente, mas nós que conhecemos, você brasileira, você brasileiro que conhece o que é dificuldade, você que está conosco, você que não quer impeachment, você que não quer golpe, você que não quer retrocesso, você está compreendendo a nossa fala nesse dia, nessa tarde, neste plenário, desta tribuna. Quero dizer também que conheci e sei muito bem fazer a diferença de luz de vela, de luz de lamparina, de luz de lampião para aqueles que puderam receber luz para todos e poder olhar na cara dos seus filhos, porque estavam lá iluminados, e olhar para o espelho e ver a sua própria face. Esse é o crime de Dilma Rousseff. Esse é o crime que ela cometeu, senhoras e senhores deputados.
E outra coisa também, as ações afirmativas, a dar dignidade àqueles que precisam. Este Brasil não fomos nós que separamos em classe, não fomos nós que separamos em etnias, não fomos nós que separamos em gênero e muito menos em religiosidade. Nós trabalhamos por uma democracia que pudesse unificar, diminuindo a distância da desigualdade. Nós estamos fazendo isso. É por isso que a presidenta Dilma está sendo criminalizada. Não vou me deter de forma nenhuma em nenhum relatório. Eu quero apenas me deter na faculdade da vida, na realidade concreta de quem neste momento está nos assistindo. Não falo com indignação, mas eu falo com dor, porque eu tenho certeza que você que está na rua todos os dias e não é vendido nem comprado, você está na rua porque você tem consciência, você está na rua porque você sabe, na minha cidade, no meu estado, no Brasil inteiro, tem homens e mulheres, negros e brancos, lutando e dizendo não ao golpe. Viva a democracia brasileira, não queremos golpe. É este o crime que a presidenta Dilma Rousseff está sendo acusada. Umas ações afirmativas que permitiram a muitos negros e negras, não por piedade, mas por oportunidade e por competência, hoje estarem se formando em médica, em médicos, em professores, o que eles escolheram para fazer. Ah, meu Deus, se minha filha tivesse tido essa oportunidade. Ai, meu Deus, se todos os meus filhos que tive tivessem essa oportunidade, eles poderiam também estar sendo contados hoje com um PhD para lutar pela vida e ser um exemplo para os outros. Graças a Deus que a dignidade sempre bateu na porta do pobre. E é por isso que eles estão nas ruas, sem que a gente peça absolutamente nada, porque eles sabem perfeitamente, eles têm lado, e eles sabem que quando se escolheu ajudá-lo, se escolheu incluí-lo, não, de forma nenhuma, queriam afastá-lo. Pelo contrário, levamos décadas e décadas sem ver um negrinho na universidade. Nós levamos décadas e décadas sem ver as mulheres em algum posto. Então, quando nós temos uma política e um projeto e um programa de inclusão, é nesse momento que a gente aproxima os dois Brasis. Mas querem, mais uma vez, colocar uma distância naquilo que foi conquistado, conquistado por essa gente digna, essa gente até que nem todos votaram em nós, na esperança e na confiança de que esta casa pudesse compreender o princípio da desigualdade, porque a democracia é o caminho pelo qual todos nós poderemos unificar a sociedade brasileira e dar a oportunidade necessária. Por isso, deputados e deputadas, eu quis assim falar porque não quis falar tecnicamente. Até fiz um estudo nisso. Mas eu tenho, quando eu digo que não estou indignada, mas que eu tenho uma dor profunda no meu coração, é porque, conhecendo muitas mulheres iguais a mim, eu tive a oportunidade de ver muitas mulheres vendo seus filhos morrendo, sendo assassinados, mulheres que perderam a juventude negra, principalmente. E quando nós vemos que a gente tem ProUni, que a gente tem oportunidade para esses jovens, para essas mulheres, independente de sua idade, eu queria pedir a este plenário, aos senhores, às senhoras, brasileiros e brasileiras, nós temos um espaço enorme para disputarmos a política se não estamos satisfeitos com a presidenta Dilma Rousseff. Vamos para as urnas, ganhe nas urnas, mas não ao golpe. Viva a democracia brasileira!
Falou, portanto, aí a deputada Benedita da Silva, ela que é do PT do Rio de Janeiro. Deputada, ela falou aí dos avanços sociais. Você lembrou aí os avanços sociais do governo Dilma Rousseff? Falou dos jovens com mais oportunidades aí, mais acesso à educação, de programas específicos para mulheres e de programas como, por exemplo, o Luz para Todos. Antes dela, deputado Paulo Teixeira, PT de São Paulo, também subiu à tribuna no plenário da Câmara nessa sessão onde se analisa a abertura ou não do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Deputado Paulo Teixeira, então, subiu à tribuna falando, afirmando aí que na segunda-feira será promovido um diálogo nacional. A presidenta Dilma Rousseff vai promover um diálogo nacional. É um grande bloco de defesa do governo. A gente acompanha aí novas falas no plenário da Câmara. Vamos acompanhar. Nosso país está correndo um sério risco. O risco, se ele caminha para frente para continuar avançando, ou se ele volta no retrocesso. E eu quero saudar toda a militância dos movimentos sociais, dos movimentos populares, do movimento sindical, que está neste momento e no dia de amanhã e no dia de domingo nas ruas, porque tem cabeça erguida, porque acredita no nosso país, porque acredita nesse projeto e que não se rende e não se curva na defesa da luta democrática histórica desse país. Quero lembrar que dia 17, domingo, também tem uma história. E esse dia 17 marca para nós, lutadores pela democracia contra o golpe, o massacre de Eldorado dos Carajás. Nós não podemos esquecer que no dia 17 foram massacrados, mortos e assassinados no estado do Pará, quando o governo do PSDB, Almir Gabriel, manda comandar, através da sua polícia militar, uma brutal massacre contra aqueles que lutavam pela terra, pela justiça. Que esses mortos, a exemplo de Osiel Alves Pereira, de 18 anos, jovens, um jovem que covardemente foi assassinado, nós queremos saudar também todos aqueles que deram a vida. A exemplo dos que na semana passada também foram assassinados no Paraná, covardemente, com apoio da Polícia Militar do Paraná, do governo do PSDB, com apoio da grilagem de terra, com apoio daqueles que, ao longo da história, massacraram o nosso povo covardemente. Eu queria registrar também que esses acontecidos contra esses companheiros, contra essas companheiras que deram sua vida em todo o nosso país, também não posso deixar de lembrar toda a militância histórica do nosso partido que lutou e que na semana passada, lamentavelmente, mais um militante presidente do nosso partido na cidade de Mogeiro, lá na Paraíba, Ivanildo Francisco, morreu, foi assassinado brutalmente por aqueles que não aceitam a luta por direitos, por aqueles que não aceitam a luta por democracia, por aqueles que não aceitam a luta pela reforma agrária. Nós queremos também fazer questão de relembrar todos aqueles que deram a vida pela construção de uma sociedade mais justa, que durante a nossa história não tiveram tempo para serem covardes. Foram homens e mulheres que lutaram. Quero lembrar também aqueles que ajudaram a fazer a nossa Constituição, da qual nós estamos defendendo. Entre eles, ontem, um grande ato dos homens e mulheres que defendem a democracia. E a nossa Constituição, entre tantos que ajudaram a construir, relembra um homem da mais alta qualidade, que foi o nosso inesquecível e presente conosco no dia a dia, não fisicamente, mas com seus pensamentos, com seus ideais, nosso querido Florestan Fernandes. Exemplo de vida e de luta por uma sociedade justa, igualitária e fraterna. Eu quero parabenizar todos os lutadores e lutadoras pela democracia no Brasil. Inclusive aqueles, principalmente também aqueles, que mesmo não concordando com o nosso governo, que não concordam com o nosso partido, mas se comportam nesse momento com a história do Brasil e com a seriedade.
a exemplo do PCO, a exemplo do PSOL e de tantos outros companheiros e companheiras democratas brasileiras. Portanto, no dia de domingo, nós teremos aqui um momento que nós temos clareza que nós vamos vencer. Vamos vencer porque as ruas e porque aqui no plenário nós ouvimos de quase todos os partidos, homens e mulheres conscientes de que nós não podemos interromper um processo de luta histórica democrática em nosso país. E que a presidenta Dilma, a nossa presidenta Dilma, eleita democraticamente, não cometeu nenhum crime. Quando eu descia para esse plenário, eu via lá no elevador uma companheira trabalhadora, servidora, negra, com as lágrimas nos olhos. E eu perguntava a ela o que era que estava vendo. Ela olhou nos meus olhos e me disse: deputado, querem tirar uma mulher honesta. Esta mulher me deu o direito de ter o que eu nunca tive na minha vida, uma casa da qual eu fui beneficiada aqui no Distrito Federal. São essas mulheres e esses homens no Brasil inteiro que nesse momento está em jogo. Nesse momento, nós estamos vivendo um momento onde nós poderemos continuar com os programas que levaram para o Brasil inteiro, para todos os brasileiros, a exemplo do programa Bolsa Família, a exemplo do programa Luz para Todos, a exemplo da quantidade triplicada de jovens que entraram nas universidades, que conquistaram o direito de sonhar. É a filha de seu Antônio, da Barra da Onça, da qual eu caminhava na última manifestação democrática em Aracaju, onde eu ouvia seu Antônio dizer, com os olhos cheios de felicidade: eu caminho nesse momento, nessa manifestação, para defender aquilo que eu nunca sonhei em ter. Ter uma filha formada médica e um filho do outro lado formado odontólogo. O seu Antônio da Barra da Onça são as mulheres quilombolas, são as mulheres indígenas, são as mulheres da periferia que tiveram uma oportunidade nos governos democráticos populares do governo Lula e do governo da presidenta Dilma. Não foi a oportunidade apenas do direito à comida, que isso é muito importante. Só não é importante para aqueles que nunca passaram fome. Os 40 milhões que deixaram de passar fome passaram a sonhar. E o sonho passou a ser realidade. Nós encontramos em cada canto desse país, nas aldeias indígenas, nas comunidades quilombolas, nos assentamentos e nas periferias da juventude negra, jovens dentro das universidades, jovens se formando em engenharia civil, jovens se formando médico, jovens se formando em geografia, se formando em mecânica. Esse é o problema que está em jogo aqui. Não é a saída da presidenta Dilma. Eles têm muita raiva, aqueles que não ganharam as 4 eleições. Mas a grande raiva é que o povo brasileiro passou a sonhar, passou a ter gosto de viver, passou a ter sua terra, a ter sua casa, a ter dignidade. E um povo, quando sonha, é um povo que começa a construir uma nação. O governo Lula e o governo da presidenta Dilma passaram a colocar o Brasil no mundo num outro patamar. O que está em jogo é a geopolítica internacional nesse momento. Se nós continuaremos dando ideias, se nós continuaremos lutando para um mundo de paz, sem guerra, ou se nós seremos, como diz Frei Beto, um quintal do imperialismo, como queria os que perderam a eleição para o presidente Lula, quando perderam as duas e perderam as duas para a presidenta Dilma. Por isso, nesse momento, nós queremos dizer a todos os homens e mulheres que nós venceremos mais uma vez. Não é a presidenta Dilma que vai vencer,
Quem vai vencer é a democracia. Quem vai vencer é a luta contra o ódio, é a luta contra a intolerância, é a luta e a certeza de que os de baixo podem dormir, podem levantar o dia sonhando para ver seu filho indo à universidade, indo à escola, indo à rua fazer manifestação. Nós queremos um país cada vez mais justo. Por isso, nós confiamos que esse plenário dará a vitória, não dará o golpe. E as ruas até domingo dirão que o povo brasileiro não está dormindo. O povo brasileiro está na luta, na defesa da democracia, da Constituição e do direito legítimo da nossa presidenta governar até 2018. Muito obrigado. Esse foi o deputado João Daniel, do PT de Sergipe. Foi uma fala em favor da democracia. Ele relembrou aqueles que perderam a vida por uma sociedade mais justa. Ele disse que não se pode interromper uma história de luta democrática. E citou e reforçou programas como Bolsa Família, Luz para Todos e também programas de acesso a jovens a universidades. Também subiram aí na tribuna do plenário da Câmara dos Deputados, Benedita da Silva, PT do Rio de Janeiro, que falou antes aqui do deputado, portanto, subiram Paulo Teixeira, PT de São Paulo, o líder do PT da Câmara, o deputado Afonso Florence, nesse que é um grande bloco de defesa do governo. A gente acompanha agora a fala do deputado Arlindo Quinaglia, PT de São Paulo. Hoje aqui defendida pelo advogado Miguel Reale. Duas coisas. Vou começar por aquilo que eu identifico como sendo mais popular, entre aspas, as chamadas pedaladas fiscais. Ninguém, nem nós próprios no início, conseguíamos associar esse apelido de pedaladas fiscais com algo absolutamente legal, que é o chamado Plano Safra. Como é que funciona o Plano Safra? O Banco do Brasil, ele faz empréstimos, milhares e milhares e milhares de operações de crédito para pessoas e ou empresas. Onde é que o governo entra aí? Não entra. Ocorre que o Banco do Brasil, ele faz esta operação com juros mais baixos do que o banco comercial, mais baixos do que aquilo que o próprio Banco do Brasil cobra no cartão de crédito de nós. E por que que o Banco do Brasil faz isso? Não só porque tem uma lei de 2002, aliás, de 1992. É porque existiu a percepção, à época, como existe agora, de que é fundamental produzir alimentos mais baratos para acabar com a fome, é fundamental produzir alimentos mais baratos para combater a inflação, é fundamental produzir alimentos mais baratos para poder exportar, ou seja, todo mundo sabe que desde o crédito para o pequeno produtor agrícola até para o agronegócio, nós temos benefícios para o país. Geração de emprego, distribuição de renda. Pois bem, aí dizem que, na verdade, está fora da lei. Eu gostaria que os senhores e as senhoras, os que tiverem a oportunidade, se socorressem da lei 8.427, de 92, no seu artigo 5º. O que prevê a lei no seu artigo 5º? A concessão da subvenção de equalização de juros obedecerá aos critérios, limites e normas operacionais estabelecidos pelo Ministério da Fazenda. Vou pular. Vai em frente. No que diz respeito a custo, captação e de aplicação dos recursos, podendo a equalização ser cabível na dotação orçamentária reservada à finalidade e tal, tal, tal. Duas coisas. O que é que cabe ao Tesouro Nacional? É a chamada equalização. Já que o Banco do Brasil empresta com juro mais baixo, o Tesouro tem que repor aquilo que era o lucro inicialmente previsto pelo Banco do Brasil. Sabe de quanto em quanto tempo o Banco do Brasil comunica o Tesouro?
dessas milhares de operações, para todo mundo saber claramente da sua complexidade, de 6 em 6 meses. Aí cabe ao Tesouro repor. Com que taxa? Com taxa Selic, que é uma taxa de mercado. O Banco do Brasil não tem prejuízo. A sociedade brasileira financia um programa. Quem é que coordena o programa? É o Conselho Monetário Nacional. Participa o Ministério da Fazenda, o Ministério do Planejamento, o Tesouro Nacional, a Advocacia Geral da União. Portanto, quem quiser acusar a Presidência da República de dolo, de má fé, quando ela só cuida dos programas num plano superior e há inúmeros órgãos que assinam antes dela, atribuir a ela a intenção pessoal e a responsabilidade pessoal, aí sim é que está a má fé e o dolo. É de uma absoluta irresponsabilidade, é de uma absoluta má fé, é de um absoluto golpismo. Mas eu quero ir para o segundo item. Portanto, pedalada não tem nada a ver com aquilo que popularmente tentou se divulgar, exceto a pedalada jurídico-política que alguns defendem. Eu vou agora para aqueles que são os 6 créditos orçamentários, abertura de crédito orçamentário. De 6, o próprio relator, de maneira correta, reduziu para 4. Bom, o que é decreto de crédito orçamentário? É uma rotina administrativa. É por isso que já está cansativo de ouvir que o Fernando Henrique fez, o Lula fez, prefeitos fazem, governadores fazem e qualquer presidente vai fazer, porque é de rotina, é legal. O que é, então, que tentam dar ares de ilegalidade? É porque teria extrapolado os gastos, teria havido um rompimento da lei de responsabilidade fiscal e que, portanto, a meta estaria comprometida. Qual meta? A meta de superávit primário. E, portanto, isso, na interpretação absolutamente distorcida, resultaria num descumprimento da lei orçamentária da União. E aí, aquilo que nenhum de nós entende naturalmente, e eu presumo que a imensa maioria do povo brasileiro também não entende, virou uma tentativa de caçar o voto de 54,5 milhões de brasileiros. Aliás, aqui cabe uma pergunta. Aqui cabe uma pergunta para cada cidadão ou cidadã que esteja nos ouvindo. Quem é, respeitosamente com os parlamentares, entre os quais me incluo, quem é que prefere abdicar do seu direito legítimo de escolher o governante, escolher o programa, saber o que é que vai ser feito com o nosso país e delegar para a famosa Câmara dos Deputados e o famoso Senado Federal? Quero dizer que eu, como cidadão, não abriria a mão. Tenho certeza que ninguém abriria a mão. Mas sabe por quê? Porque quando o Congresso Nacional, quando cada deputado ou deputada age extremamente de forma correta, com extrema competência, com extrema honestidade, com extrema dedicação, ele está apenas cumprindo o seu dever de representar bem o povo brasileiro. Mas jamais nós substituímos o povo brasileiro. É dali que emana o poder, é dali que tem a fiscalização, é ali que está concentrado o sonho de milhões de brasileiros. É ali que está concentrado também o sofrimento de milhões de brasileiros. E é com essa dimensão que a gente vem para a tribuna hoje. Voltando aos decretos de crédito orçamentário. Quando vários órgãos pedem o crédito, pode ser o Tribunal Superior do Trabalho, pode ser o Senado,
pode ser o Tribunal de Contas da União. Primeiro que na legislação brasileira do direito latino, diferentemente do direito norte-americano, a máquina pública não pode parar. O executivo não pode deixar de colocar dinheiro quando solicitado por outro órgão. Só para dar um exemplo, imagine se o governo, o executivo, deixasse de repor dinheiro numa necessidade, numa emergência, até poderia faltar dinheiro para pagar servidor público. Poderia faltar dinheiro para pagar aposentados. Poderia não ter dinheiro para socorrer uma calamidade pública. Um mau governante pode fazer tudo isso junto. Mas daí atribuir a um ato absolutamente limpo uma má intenção, uma má fé e um dolo, eu repito, o dolo está do lado de quem acusa. Agora, eu gostaria de fazer um apelo direto aos meus pares aqui. Nós respeitamos qualquer opinião. Nós temos a nossa e respeitamos a opinião diferente da nossa. Entretanto, tem partidos aqui que nasceram há pouco tempo. Tem partidos aqui que lutam há muito mais tempo do que o movimento de ruas atual pela liberdade de imprensa, por termos o direito ao voto. E quando eu falo do movimento de rua tão citado aqui, parece que só tem movimento de rua a favor do impeachment. Na minha terra, Serra Azul, dizem que o pior cego é aquele que não quer ver. Acho que na terra de vocês também. Parece que tem muito cego consciente. Finge que é cego. Por quê? Se nós estamos aqui há meses debatendo minúcias da lei, numa interpretação que vai além do razoável para tentar tirar a presidente que ganhou as eleições, algo não está certo. Eu dizia, então tem partido que aqui tem história, tem vínculo íntimo com a ditadura. É vínculo histórico. Mas há partidos da oposição, não só de esquerda, de uma generosidade a toda prova nesse debate, que nasceram com convicções democráticas, atuaram na Constituição, a deputada Bené fez referência aos constituintes, defendendo uma ordem democrática, e são esses que nós apelamos. Para esses, não sujem a sua história. Não se livrarão jamais da pecha de golpistas. Não vamos ser nós que vamos dar. Porque a gente vê muita gente aqui brandindo ares de indignação em combate à corrupção. Tem direito de fazê-lo. Nem todos têm legitimidade para fazê-lo. Agora, imaginar que aqueles outros milhões que são contrários ao golpe, que não tenham a mesmíssima preocupação de combater a corrupção, é de uma arrogância, é de um autoritarismo que prenuncia os piores momentos para o Brasil. Neste patamar, o povo está em pé de igualdade. Espero que aqueles que estamos contra o impeachment tenhamos essa autoridade moral, cada um responde por si. Eu acredito ter. Nós não temos nenhum compromisso nem com a corrupção, nem com o erro, nem com má gestão. Ou seja, nós queremos debater se o melhor caminho é o impeachment. Alguém de fato acredita que para atender os milhões de brasileiros necessitados, atender o sonho, atender as necessidades, fazer uma sociedade alegre, uma sociedade participante, onde cada ser humano possa dar a sua sagrada opinião, o melhor caminho é romper com a lei, é romper com a legalidade, é romper com a Constituição, é a mentira? Não é. Não é. Não é. E tem uma outra operação de última hora. São folhas e mais folhas, declarações e mais declarações, reportagens e mais reportagens, análises e mais análises, dando conta que o impeachment já passou.
não passou e não vai passar. Por que que eu acredito? Primeiro, porque lá de cá, eu falo do campo que está convicto na defesa da democracia, nós não somos exatamente tão inexperientes assim. Todos nós aqui estamos conversando com as deputadas, com os deputados. Tem gente mudando de opinião, sim. Tem gente que está num conflito danado. Os que estão em conflito por medo da opinião pública, eu não pretendo dar um conselho, só quero fazer uma consideração. Tenham medo de romper com a própria consciência, porque ser deputado ou não é apenas uma circunstância. Eu prefiro perder qualquer eleição em paz com a minha consciência do que ganhar uma eleição e virar um fantasma ambulante aqui na Câmara. E fantasma ambulante é aquele que não tem opinião, é aquele que não tem coragem, é aquele que se esconde. Eu não quero ofender. Eu estou vendo aqui alguns companheiros, amigos, que estão usando o verde e amarelo na bancada do PT, do PSDB, etc. O que eu vou falar não tem a ver com nada disso. É só um lembrete. Um grande ensaísta, moralista, crítico literário inglês, no século XVIII, fez a seguinte frase: o patriotismo é o último refúgio do canalha. Então, se socorrer dos símbolos da nação brasileira para tentar impor, através de uma decisão de poucos, representando uma aliança de mais poucos ainda, mas muito poderosos, me parece que não tem o direito de usar os signos, aquilo que representa o povo brasileiro. Por isso é que todos estamos usando. O alerta é para combater um eventual oportunista que acha que é mais patriota do que nós. Então, nós estamos aqui para reiterar e finalizar. Nós lutaremos até o último minuto, continuaremos na luta, ganhando ou perdendo essa parada. A nossa convicção é que nós vamos ganhar. Por que nós vamos continuar na luta? O desafio é melhorar o Brasil e não ficar apenas nesse moinho de palavras onde o povo gostaria de participar, mas ele é excluído pelo processo. Nós não queremos eleição indireta, seguindo a eleição indireta. Nós queremos garantir 54,5 milhões de brasileiros que votaram na presidente Dilma e também aqueles outros milhões que não votaram nela. Então, nós estamos aqui para defender a democracia, para defender valores e exercer o mandato, e não para defender o mandato. Esse foi o deputado Arlindo Quinalha, PT de São Paulo, ele que já foi presidente da Câmara dos Deputados e que subiu agora à tribuna da Câmara, no plenário da Câmara dos Deputados, com um tom voltado aí para a economia e também em defesa pela democracia. Arlindo Quinalha disse que atribuíram má fé a um ato limpo, segundo ele, praticado pela presidenta Dilma Rousseff numa rotina administrativa. Antes dele, subiram à tribuna da Câmara, do plenário da Câmara, os deputados João Daniel, PT de Sergipe, ele que também adotou uma fala em prol da democracia. Subiram também os deputados Benedito da Silva, entre outros deputados do PT. Nós voltamos a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.